Olá, eu sou André Malta e esse é o canal Isso Aqui Não É Grego, uma abordagem descomplicada da literatura clássica. Episódio de hoje, Érico Nogueira traduzindo Teócrito. Eu, Marília, não sou algum vaqueiro que viva de guardar alheio gado, de tosco trato, de expressões grosseiro, dos frios gelos e dos sóis queimado. Tenho o próprio casal e nele assisto, dá-me vinho, legume, fruta, azeite, das brancas ovelhinhas tiro leite, e mais as finas lãs de que me visto. Você provavelmente já esbarrou alguma vez nesses versos de Tomás Antônio Gonzaga, o principal nome da poesia bucólica em língua portuguesa. A Marília de Dirceu de Gonzaga não teria existido sem a obra As Bucólicas de Virgílio, escrita em latim no século I a.C., e essa obra de Virgílio não teria existido sem os chamados Idílios de Teócrito. Teócrito viveu no século III a.C., e escreveu em grego. Ele foi decisivo no sentido de formatar um gênero poético muito próprio, que tematiza o ambiente rústico, campestre, de um jeito erudito, sofisticado, algo como cantar o sofrimento amoroso de um jeito alegre. Eu, Marília, não sou algum vaqueiro de tosco trato, de expressões grosseiro. Vaqueiro rima com grosseiro, mas nada é grosseiro nesse mundo feito de brancas ovelhinhas e finas lãs. É esse mundo idealizado ou idílico que Teócrito aborda nos seus idílios. 19 desses idílios foram traduzidos por Érico Nogueira e saíram reunidos em 2012 num volume intitulado Verdade, Contenda e Poesia nos Idílios de Teócrito. Nem todos os poemas falam de campo, canto e amor. Um deles trata, por exemplo, da figura de Helena, outro do Penteu dilacerado pelas bacantes, e outro ainda da figura de Heracles, ou Hércules, na forma latina. Mas os mais conhecidos e apreciados são os bucólicos, ou bucólico-amorosos. Gonzaga compôs sua Marília de Dirceu misturando decassílabos, o metro da épica, com versos de 5 a 7 sílabas, forjando uma simplicidade e uma variedade em grande parte responsáveis pela popularidade inusitada no Brasil, em se tratando de poesia, dessa obra. Em Teócrito, as coisas são um pouco diferentes. Existe um só metro, hexâmetro, que a gente liga à épica antiga, só que esse hexâmetro não é marcial e solene, porque vem salpicado por elementos de um dialeto grego antigo associado à musicalidade. Ou seja, o ritmo tradicionalmente usado para a narrativa grandiloquente, a instrução e o catálogo, aqui aparece em outro diapasão, e isso tem tudo a ver quando a gente se depara com amores desfeitos e figuras de pastores que tocam flauta e conversam entre si. Tem mais, se por um lado Teócrito varia menos na forma do que Gonzaga, por outro traz no conteúdo uma poesia que nos soa mais complexa e difícil, porque é marcada por referências e alusões que podem dificultar a leitura. Érico capta com enorme competência, a meu ver, o clima dessa épica em chave menor, dessa épica mélica, melodiosa, onde o poema, quando é longo, chega no máximo a uns 200 versos. Para ilustrar qual o espírito geral desses idílios, vale a pena mencionar o uso do diminutivo. Está lá na abertura que eu li do Gonzaga, das brancas ovelhinhas tiro leite, ovelhinhas. O que Teócrito faz, a meu ver, é transformar o colosso tipicamente épico em colossozinho, e não parece ser por acaso que no idílio sobre Hércules, intitulado Hérculesinho, ele fala de como esse herói ainda bebê conteve as serpentes enviadas por Hera ao seu berço. Não, o poema não é pastoril, mas traz uma quentura e uma graça que são características da dicção bucólica. Para dar conta do hexâmetro, Érico recorre à sua aclimatação ao português, fazendo tônicas corresponderem a sílabas longas e átonas a breves, mas com liberdades, para não se afastar muito do conteúdo. No final, ele diz que trabalhou com versos hexatônicos, ou seja, com a contagem de 6 tônicas como elemento central. O resultado, na minha visão, é um ótimo equilíbrio entre ritmo, som e sentido. Érico é um versejador extremamente hábil e nas suas mãos o português ganha uma plasticidade ímpar. Junte-se a isso o uso frequente que ele faz dos diminutivos, de um modo às vezes até exagerado, porque em um número bem superior ao que está no original, e a gente tem uma preciosa recriação dos idílios em português. Para ficar mais claro, vejam o Idílio 2, um dos mais bonitos da coleção. Não é um poema pastoril, fala do amor da jovem Cimeta por Delfis. Numa estrutura musical pontuada por refrãos, ela, Cimeta, dirige uma prece à lua em que pede a volta do amado e narra a história amorosa deles. É uma espécie de mistura de Homero com Safo e canto coral. Ouçam esse trecho onde ela fala da primeira vez que Delfis foi à sua casa.
Inteira gelei muito mais do que neve, da minha fronte corria um suor igualzinho às gotas do úmido orvalho, e não conseguia falar nadinha, nem quanto no sono os bebês balbuciam, chamando a sua querida mamãe. Mais para frente ela fala de quando os dois foram para a cama. E súbito o corpo no corpo ferveu, e o rosto ficou muito mais quente que antes, e doce era o nosso sussurro. E para encurtar-te, ó lua querida, um longo relato foi feito de tudo, e até a libido chegamos os dois. Igualzinho, nadinha, mamãe, libido. Em grego não há diminutivos, e libido talvez seja demais para traduzir potos, mas funciona porque Érico está atento ao grego e sabe orquestrar bem os versos. Quando a gente passa para o idílio 7, um idílio que os estudiosos consideram central, a gente já encontra o típico lugar ameno, propriamente bucólico. Esse poema fala do encontro de um tal de Siníquidas com um cabreiro chamado Lícidas, com os dois dialogando e produzindo cada um uma canção. Vejam a solução de Érico para esse trecho narrado em primeira pessoa, que pinta para a gente esse lugar agradável, um retiro idealizado. E sussurravam por cima das nossas cabeças muitos álamos e olmos, e logo ali perto a água sagrada das ninfas caindo da gruta murmurejava que só. Bem juntinho dos ramos umbrosos, as brunas cigarras tagarelavam com muito afã e a ranzinha das moitas longe coachava no meio dos densos espinhos das sarças. Ah, cotovias cantavam, também tentilhões, e a pombinha já volitavam à volta das bicas, unindo as abelhas. Não é fácil produzir um português assim, que me fez lembrar os floreios da prosa de Eça de Queiroz, com sua musicalidade luxuriante e um vocabulário rebuscado, sem ser pernóstico. Reparem formulações como murmurejava que só, bem juntinho, brunas cigarras, tagarelavam com muito afã, cotovias cantavam, pombinha e volitavam. Se não é exato, porque em grego não temos, por exemplo, a exclamação ainda assim é super bem achado. Érico busca certa variação também. Às vezes pode ser mais erudito, com coisas como bel, mui, gran, e até um doidarro, que dizem nota ter tirado de Guimarães Rosa. Em outros momentos pode ser bem coloquial, usar coisas como Lelezinho da Cuca e produzir versos como este, tirado do idílio 3. Tô todo na tua, mas tu não me dás a mais mínima bola. De novo, não são propriamente variações que estão lá em Teócrito, onde enxergo mais uniformidade, mas são soluções que conferem vivacidade à tradução, sem distorcer demais, a meu ver, o que está no grego. Há muitas formas de se recriar Teócrito e a poesia bucólica em português, e com certeza o trabalho de Érico vai ser referência importante para quem quiser se aventurar por aí. De todos os idílios traduzidos por ele, para mim o que ilustra melhor o que é esse gênero é o de número 11, que traz Polifemo, o ciclope, expressando seu amor pela ninfa Galateia. A meu ver, não há exemplo melhor para se mostrar como, no tratamento bucólico, o colosso se transforma em colossozinho. Não, aqui o ciclope, o gigante de um olho só, não é o guardador de rebanhos meio macabro do canto 9 da Odisseia, que degusta um bom vinho enquanto devora a carne humana, e de quem Odisseu se vinga adotando a estratégia de se autonomear ninguém. Tampouco ele é aqui o ciclope brutamontes que distribui porrada no game The God of War. Polifemo aqui continua a ser um pastor, como em Homero, só que inofensivo, um grandalhão sensível e apaixonado. É o colosso transformado em colossozinho. Vejam um trecho do canto que ele endereça à amada, cujo nome em grego remete a leite. Ó Galateia tão branca, por que teu benzinho repeles? Tu, mais branca de ver que a coalhada e mais tenra que um anho, mais que um bezerro fujona e que a uva ainda verde mais rútila, e vens para cá quando o sono suave a mim me arrebata, e vais-te daqui se o suave sono a mim me abandona, e foges feito a ovelhinha avistando um lobo cinzento. Benzinho e ovelhinha são infidelidades, entre aspas, bem-vindas. Não há diminutivos no grego aí, mas a meu ver eles captam bem o tom. Além disso, os elementos principais são preservados com justeza, os comparativos, os versos se abrindo em sequência com e vens, e vais, e foges, as repetições, sono suave, suave sono, e o paralelismo, a mim me arrebata, a mim me abandona. Vejam agora essa outra passagem, onde o gigante diz: conheço sim, graciosa donzela, a razão por que foges, porque um hirsuto por minha testa inteirinha e único e longo sobrolho se estende de orelha a orelha, e há debaixo dali um olho só. Reparem no trecho, um hirsuto por minha testa inteirinha e único e longo sobrolho se estende de orelha a orelha. Érico deixa em suspenso a aparição de sobrolho.
um hirsuto por minha testa inteirinha e único e longo sobrolho. Algo que não está no original, mas que é perfeito para dar a ideia de extensão, fundamental na passagem, que ele ainda coroa com se estende de orelha a orelha, dando ainda mais vida, pela repetição de orelha, ao que no grego é um mais simples de uma orelha a outra. É tradução de alto nível, de uma poesia que merece ser mais lida. Eu fico por aqui, obrigado por ouvir e até a próxima.